Minha mãe chama Roseli. A minha mãe se chama Paula. A minha mãe se chama Priscila. A minha mãe se chama Kátia. A minha mãe se chama Nereide. A minha mãe se chama Maria. A minha mãe se chama Eliana. A minha mãe se chama Leopoldina. A minha mãe se chama Giovana. A minha mãe se chama Zilda. A minha mãe se chama Estela. A minha mãe se chama Elizabeth. A minha mãe se chama Elizabeth. A minha mãe se chama Maria. A minha mãe se chama Leandra. A minha mãe se chama Georgina. A minha mãe se chama Maria. A minha mãe se chama Vera. A minha mãe se chama Sueli. A minha mãe chama Lucilé. A minha mãe se chama Sandra. A minha mãe se chama Eleni. A minha mãe me chama Carla. A minha mãe se chama Shirley. A minha mãe se chama Roseli. A minha mãe se chama Maria. A minha mãe se chama Lucimara. A minha mãe se chama Sueli. A minha mãe se chama Eliana. A minha mãe se chama Eliana. A minha mãe se chama Edmar. A minha mãe se chama Santina. A minha mãe se chama Flaviana. A minha mãe se chama Débora. Apesar de...